Ela PVT, estamos aqui com o Jair Lourenço e Caio Alencar, né, que acabou de vencer Bira Lima no Jungle. E aí, tu fala pra gente dessa luta aí, como é que foi? Você colocou pra baixo rápido e finalizou? É, eu vim agora no MMA em Aracaju faz muito dias, peguei a luta em cima da hora, mas por uma questão de oportunidade, não poderia deixar de vir. Então, abracei a causa, me concentrei, descansei, treinei e vim aí e cumpri a missão. Isso aí, Jair, pô, mostrou que o jiu-jitsu tá afiadinho, né? Botou pra baixo, finalizou rápido, 1 minuto 53, se não me engano, rapidinho. É, já é a quinta luta dele, todos foram no primeiro round, dois nocautes e três finalizações. Bom, ele tá bem afiado no chão, mas também tá trocando bem, tá com dois nocautes no primeiro round. Tá com a mão dura, se for em pé também vai arrumar problema. Tá 5-0 ele? 5-0, tá invicto, vai trabalhar em cima dele agora, de vários tipos de jiu-jitsu. Já confio muita experiência dele já de jiu-jitsu. Vou fechar essa luta até de 4:40, mas não sabia o que eu tenho em casa. Então, fechei tranquilo, não sabia que fosse pro chão, seria difícil levantar ele. É mais uma revelação, mais das promessas, né? Dos grandes nomes da Kimura Nova União hoje. Um deles é o Renan Barão, né? Que vai defender o cinturão aí no interino do UFC. Como é que você vê essa luta do Barão aí com o Aylan? Eu vejo uma luta bem bacana, uma luta bem movimentada. O Aylan tem um estilo assim, um pouco parecido com o McDonald's, só que ele solta mais a mão, assim, trabalha mais em linha com o McDonald's, só que solta um pouco mais. Mas eu acho que é uma luta boa, eu acho que o Barão tem condição de ganhar também no chão, tem condição de ganhar em pé. Perigosa, mas eu tô muito confiante da vitória do Barão. Como é que tá sendo o trabalho dele? Tá dividido? Quanto tempo ele vai ficar lá na Kimura e quanto tempo ele vai ficar lá no Rio com o Dedé? Ele iniciou o treinamento em Natal na Kimura, aqui no Nova União, mas já foi pro Rio de Janeiro. Como falta 2 meses, ele sempre manda pro Rio de Janeiro. Os nossos cuidados do meu pé já dependem dele, tá com boa, irmão. Você vai lá também, não? Ah, vou. Sempre vou no final do campo pra acompanhar. Vou lá ver um pouco o treino dele. O Rony também já foi pra lá agora, tá indo hoje. Então, com os três lá, o Jussiê, o Barão e o Rony, aos olhos lá do nosso mestre, lá, o general. Depois dessa luta, você acredita que vem pro Barão? Ele tem que ser confirmado como campeão definitivo, né? É o que a gente espera, né? Mas tá na mão do UFC. O importante é que ele tá muito feliz, tá animado, tá feliz de lutar. Terminou só falando com o McDonald's, já pediu logo pra lutar novamente. Então, tá feliz demais, tá realizado. Depende se é interino ou não, ele é campeão. Fez 5 rounds, ganhou num cara como o Fêmea. Então, pra mim, o cinturão dele é de campeão, não tem essa. Caio, o que você acha dessa luta aí? Como é que vai ser o resultado dessa luta aí? O Barão finaliza, nocauteia, qual vai ser o resultado? Mas eu acho que o Barão é um atleta que ele tá pronto em todos os sentidos. Ele tem um ponto positivo que os americanos não têm. Ele é faixa preta original de jiu-jitsu. Então, os americanos, eles dão as costas pra ficar em pé, o Barão vai pegar as costas e vai finalizar. Todos cometem esse erro. Ele vai pegar novamente. Isso aí. Show de bola, cara. Outros nomes que estão com luta marcada, o Rony Marques também tá com luta marcada agora, né? O Jussiê, né? É, o Rony Marques, tá, o Jussiê, tem uma galera da academia também tá começando, nova aí, tá todo mundo com luta marcada. Viemos agora com o evento em Aracaju, foram 4 vitórias, começou muito bem. E falar também no jiu-jitsu, né, negócio que é o chefe, os campeões agora do Open Nordeste, então a gente tá se treinando muito jiu-jitsu, muito MMA e muita trocação. Tinha uma galera que chegou em massa lá da Nova União, lá de Recife, né? De Natal, né? Foi o Caião, foi o Jussiê, foi o Rony, foi o Barão. E agora tá chegando uma galera também do clube de Belém, né? Tá uma rivalidade aí do Norte, Nordeste, né? Como é que você vê, assim, chegando o pessoal de fora aqui, né? Diferente do centro Rio e São Paulo, né? Eu fico muito feliz quando eu vejo pessoas do Norte e do Nordeste chegando assim, com ela nos eventos. Porque eu sei a dificuldade das pessoas aqui do Norte e das pessoas lá do Nordeste de chegarem em grandes eventos, né? Isso é dificuldade de patrocínio. Os próprios eventos, às vezes, têm dificuldade de pagar as passagens, para a renda é muito longe, né? Eventos grandes como o Jungle Fight, Showtime, eventos grandes, não tem dificuldade. Mas outros eventos, às vezes, têm dificuldade de chegar junto com a passagem, do atleta do corre. Então, dificulta um pouco o lado da gente, tanto para lutar nos eventos, como de adquirir patrocínio. Eu fico muito feliz quando eu vejo alguém chegando, porque eu sei que foi ralado, com certeza. Isso aí, o próximo nome pode ser Caio, né? Se Deus quiser. Eu estive ouvindo, eu esteja falando com você da boca do anjo. Obrigado aí. Valeu, galera do PVT. Estamos sempre acompanhando aí o fórum. Tudo mais. Valeu, abraço.